Segunda descida. Segunda descida. Mais, vai. Segura mais a descida. Segura. Hold it. Mais, vai até a trama. Vai. Sobe. Sinistro.
que muitas pessoas nos perguntam a respeito do treino para panturrilha. Já fizemos, já demonstramos em outros vídeos esse circuito aqui proposto, mas agora na presença aqui do atleta Fabrício Pacholotti, nós estaremos demonstrando de novo para vocês esse circuito de panturrilha, que deve ser introduzido apenas lentamente. Se você for introduzir esse circuito, que consiste em três exercícios subsequentes, e você comece a fazê-lo no primeiro dia do seu treino, apenas uma passagem. No segundo dia, caso tudo esteja ok, faça duas passagens, até você chegar a três ou quatro passagens deste mesmo circuito. Vamos lá, Fabrício, vamos com essa galera aí. Como é que se cria panturrilha? Vamos lá. Equipamento mal ajustado no momento. Observe aqui, ó, o joelho sempre estendido. No máximo uma pequena flexão do joelho. Lá em cima, grande movimento, grande amplitude na articulação do tornozelo. Ok, imediatamente para cá, vamos. Tempo agora lento, em pequena amplitude. Quase que uma isometria, observa. Um passo atrás. Agora bem rápido. Procura manter o corpo ortostático. Se você flexionar o seu tronco à frente, você diminui o vetor força. Vamos lá. Acelera até quase encostar o calcanhar no solo. Vamos. Aí, fechou. Fabrício, como é que você sente esse tipo de trabalho? Esse é além do circuito. É terrível. Vamos para mais um circuito com pouquíssimo intervalo. Vamos lá. É uma região muscular que, pela característica de fibra e pela característica da articulação de terceira classe, recupera-se rapidamente. Falou, Fabrício? Normalmente grande amplitude, a carga é mais elevada. Vai! Mais um! Ok! Movimento curto, quase de isometria. Você vai estar acionando a sua fibra de formas variadas, com estímulos diferentes. Passo atrás, bem rápido. Corpo em posição ortostática. Calcanhar no solo. Acelera. Aí, fechou. Muitas vezes é conveniente uma, um pequeno alongamento. Antes de partirmos para o terceiro, e aquele será o último circuito, estou solicitando aqui ao atleta para dar uma alongada. Fabrício Pacholotti, exímio treinador na cidade de Curitiba, Paraná. Dobrar a articulação do joelho. Um movimento só. Vai. Vai. Segunda volta. Segunda volta. Segura a descida. Vai. Pra cá. Up. Pouquíssimo intervalo. Esmaga bem em cima. Passo atrás, vamos, lá em cima, curto e rápido em cima, curto e rápido em cima, vai,
Grande, grande movimento agora, de novo, grande. Lá no solo, vai, vai, vai. Isso. É isso aí, vamos continuar. Complementando o trabalho de quadrilhas, o Fabrício vai fazer o exercício sentado, com o joelho flexionado. Você vai trabalhar mais o sóleo e o solear do que o gastrocnêmio, que é acionado na posição do exercício para a panturrilha em posição ortostática. Vai! Tá leve, acelera! Vai, acelera! Sempre utilizando a aceleração compensatória. Mantenha sempre em mente a aceleração compensatória. Está mais leve, acelera. Aqueles não devidamente adaptados ao treino dessa natureza. Fabrício, passamos uma semana aqui de treinamento, tivemos o prazer aí de assessorar o Fabrício durante uma semana, treinando praticamente todas as regiões musculares. Como é que você passa essa experiência aí para os nossos colegas? Bom, na sequência eu quero estar contando para que todos possam acompanhar, tiver com todos os treinos. Uma semana de grande aprendizado aqui com o mestre Valdemar. E, bom, agora chegando em Curitiba, quero colocar esses novos treinos na minha rotina e continuar rumo ao sinistro. O atleta com franca ascensão. Grave esse nome. Fabrício Pacholó. Bom amigo.